O Nova Lima Rugby comemora no final de semana 5 anos de existência. E a equipe também se prepara para mais uma rodada do Campeonato Mineiro de Rugby da Primeira Divisão, que acontece neste sábado às 16h em Nova Lima. O Campeonato Mineiro hoje ele conta com 5 equipes, jogos de ida e volta em pontos corridos. O Nova Lima hoje se encontra na 4ª colocação, mas é um campeonato bastante acirrado e a gente está tentando subir na tabela do campeonato. E como é um campeonato de pontos corridos, toda partida é importante, todo ponto vai contar no final do campeonato. Então a gente está tentando a vitória, como todos os jogos. A última partida em casa foi no campo do Morro Velho. Agora o Nova Lima Rugby se prepara para receber o Uberlândia aqui no Alçapão do Bonfim. Vai ser uma partida bem disputada. Nós vamos tentar repetir o feito lá de Uberlândia que nós ganhamos deles em casa, né? E trazer o jogo para cá para a gente tentar a vitória aqui também. O público terá acesso livre para assistir o jogo e a escolha do Alçapão para sediar a partida é uma forma de proporcionar visibilidade ao esporte na cidade. A intenção de estar trazendo o jogo para cá é para a gente poder divulgar mesmo o esporte, que já é um esporte que já houve em Nova Lima. A gente só está trazendo isso à tona novamente, porque é um esporte que foi um pouco esquecido e a gente está resgatando essa história. Mas é tentar divulgar mesmo, dar visibilidade e oportunidade de todo mundo conhecer o esporte que a gente está praticando e a gente vem crescendo dia a dia. A equipe espera comemorar a vitória contra o Uberlândia na festa de aniversário organizada pela diretoria. Dia 23, no domingo, lá no Nova Gourmet, os Lions gostariam de convidar a todos para que pudesse comemorar conosco o nosso 5º aniversário. Então vai ser o Dia da Inglaterra, que é o St. George's Day. Então trazer os torcedores, os amantes do esporte, de outros esportes, futebol e toda a população novalimense para que possam conhecer o que é o rugby, o que é o Nova Lima e ver essa tradição. Vai ser uma festa boa, com muito chope, com muita comida boa e muito rock and roll. E muito rugby.